experimentei o alho de vocês, né? Depois também experimenta, viu? Não, a mulher pergunta assim, moça, é bom, é moço. É levei... graúdo, ó. Não, não, você parece pra mulher, não, moça, é bom, já levei pra minha casa. Eu nunca peguei alho de vocês. Então pegue agora, viu? Então pegue, agora tem que cumprir agora. Olha o alho graúdo selecionado. Ah, tá. Traz uma água aqui pra mim, amor. Ei! Olha o alho, olha o alho, olha o alho. Passa um cartãozinho aí. Nossa, a água é geladinha. Tá gelada, né? Você vai lá pro pedágio pra... pra vender lá, né? É, daí eu falei pra ele. Você é guerreira, fia. Semana que vem que eu tiver uma moedinha aí, ele que já trouxe o dinheiro na mão, aí eu... Ah, eu tá bom, então. Porque eu não tenho, só tenho o quê? 8, eu só tenho 4 reais. Mas demais você vai conseguir vender bastante, em nome de Jesus, né? Todos nós... Débito. Então todos nós aqui vamos conseguir... vender, né? Vamos vender, bora trabalhar. A mulher ali vende de graça ali. Coisa é, aí, do chocolate. Não tem nada pra... Deixa eu colocar sem aí. Aí falei pra ela, você vende de graça, você vende um alho. Falei, não, alho não vou vender nada de graça. Cadê? É um a mais. É um a mais aqui. Pede um chocolate pra ela, pra você ver se ela dá. É, fia. E ela... Não precisa da minha não, precisa não, tá, fia? Ela dá nada, filha. É, fia. É de graça. Eita, meu Deus do céu. Diz que tem um menino aposentado, que é cadeirante. Que tá fazendo cadeirante aqui? É. Se eu fosse... Fizesse meu filho que não andasse. Sem... com a perna machucada, eu tô. Ele tá em casa, só. É, filho, cuidando dele, né? Cuidando dele, fazendo comida, você. É, filho. Aí chegou ali no velho, foi pro velho dali, pro velho ali pro velho. Ô, menino, o velho falou que quer eu e você tá bom. Misericórdia, tá repreendido, hein? Sai dessa aí, hein? Pecado puro aí, hein? Deus que me livre, boa venda, tá, filho? Não. Misericórdia, sai fora dessa vida aí. Se você tá com ele, falando com ele, aí vai, é você. Aí você me põe o dedo na bola. Misericórdia, é mesmo, sai fora, hein. Sai fora dessa onça aí. Isso aí é raposa, é raposa. É verdade, tchau, filha, vai com Deus.